a todos, eu sou Afonso Vilela e estou a chegar a Sines. Tem sido uma longa caminhada ao longo dos trilhos da Rota Vicentina, mas é a melhor maneira de se conhecer estes lugares e poder admirar estas paisagens fantásticas. Mas para já, vou só tentar chegar à Praia de São Torpes, que é uma das minhas preferidas para fazer surf. Venham daí, vamos à descoberta de Sines. Amanhã começa cedo na Praia de São Torpes. Esta praia é ideal para o ensino do surf. Vim visitar um velho amigo, um icónico surfista da costa alentejana, Calu Oliveira, e que tem uma das escolas de surf aqui em São Torpes. Calu! Oh, Afonso! Está tudo? Tudo. Seja bem-vindo. Bom, não conhecia ainda isto. Lembro-me de ti com a carrinha, dar aulas de surf, aquela escola, não é? Agora esta estrutura. É verdade, olha, já estamos aqui há 10 anos, passamos da carrinha para um espaço físico, aqui na Praia de Santor, onde comecei a surfar, e pronto, agora chegou a minha vez de passar para a criançada. Aqui é o surf spot aqui de Santor, é, então. É o surf spot, a zona para o pessoal descontrair entre as surfadas, ouvir uma música, ler um livro e tal. Está bem, olha, hoje está um bocadinho calmo, achas que conseguimos fazer aí um surfzinho, um longboard, um sup? Eu acho que dá sempre, faz a mulher o fato, pelo menos. É? Sim, acho que sim. Está bem. Pronto, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Bora, lá. Vamos lá. Fazer aqui. Então, para mim, é maior? É maior. Ok. O bichinho pelo mar fala sempre mais alto, mesmo quando há ondas. Hoje não vos consigo mostrar grandes manobras de surf, mas diverti-me muito e consegui pôr a conversa em dia com o Calu, um atleta que já fez muito pelo surf em Portugal. Sabiam que nesta praia já foram realizadas diversas provas internacionais? Se não conhecem, têm mesmo de vir. Belas onditas. É, Calu, não tivemos muita sorte com a maré, não é? Deve ficar melhor para aí daqui a uma horinha, não? Eu acho que por hoje este é o tamanho que temos, mas eu tenho uma surpresa para ti. Vamos a isto. Acho que nunca experimentaste, que é a Jangada de São Torpes. Jangada de São Torpes? Sim. Possivelmente o paddleboard nasceu com essa ideia. O paddleboard nasceu em São Torpes, vais-me dizer. É possível. Bora que vamos lá ver. Desta não estava à espera. Estas jangadas de canas, muito parecidas com as atuais pranchas de paddle, são uma das tradições que Sines se esforça por preservar. O Calu aconselhou-me a ir ao Museu de Sines, conversar com o Ricardo e aprender mais sobre esta tradição. Ora, viva! Bom dia! Tudo bem? Ora, eu vim ali de São Torpes e estive com umas jangadas de canas. Disseram-me que aqui era assim um lugar onde podiam explicar as origens, de onde é que aquilo vem. Ótimo, vieste ao sítio certo. Anda a ver que é um dos nossos melhores tesouros. Ora bem, como prometi, aqui temos uma bela jangada. Esta é a mais antiga que se conserva. Foi feita para aí nos anos 80. Esta ainda não tem aquelas partes de esferovite e dessas coisas, não? Não, esta era como foram feitas as primeiras. As primeiras, sabemos lá quando é que foram feitas. Não, esta é feita só com os materiais que havia na praia. Canas, pequenas cordas e outros bocadinhos de madeira que o mar ia trazendo e que eram apanhados ali. Faziam estas maravilhosas jangadas para poderem ir naquela zona da costa que é mais rochosa e que no fundo é uma maternidade de peixes e mariscos prodigiosa. Isto é utilizado para fazer a pesca nos baixios ali, nas lajes, por cima das lajes. Exatamente. Há muitas rochas submersas e um pequeno bote batia nas rochas, mas a jangada não. A jangada é um objeto de uma inteligência extraordinária, porque é qualquer coisa tipicamente alentejana, que é do nada fazer uma coisa maravilhosa. Música.
Para além de aprender tudo sobre as jangadas de canas, ainda tive direito a uma visita guiada às exposições, a sorte de subir à torre de menagem que tem a melhor vista sobre o oceano e dar um pulo à fábrica romana de conservas de peixe. O centro histórico da cidade estende-se ao longo da falésia, do castelo ao forte do Ravelim. É incrível como se vê o Atlântico em toda a sua extensão. Vasco da Gama, uma figura incontornável da história de Portugal, explorador do caminho marítimo para a Índia, nasceu em Sines. E estando aqui no centro da cidade, onde praticamente todos os lugares temos o mar a perder de vista, é fácil de imaginar quais foram as ideias e os pensamentos deste grande navegador. Não há nada como conhecer a pé os centros históricos. Cada rua, cada casa, cada recanto e cada calçada conta uma história única. Mas o dia já ia longo e, como sabem, eu sou um bom garfo. Ora, boa noite! Vem cá, vem cá jantar. Vim aqui comer. Posso comer ou não? Pode comer e bem. Ah, bom, é que isto recomendaram-me como sendo aqui o restaurante. Artissal. Foi alguém sério. Foi alguém sério? Muito bem. Sim, senhor. E o que é que podemos comer aqui hoje? Peixe. Um peixinho, como peixe deve ser? Peixe e algumas entradas confeccionadas por nós, porque tem graça. Muito tem graça. Calha bem, porque tenho aqui um amigo meu, que é produtor de vinhos, aqui perto, da Ilha do Sobral, e a jantar comigo, vamos jantar os três e ficar a conhecer também os vinhos da região. Muito bem. Vinhos, boa comida, bom vinho. Pronto. A coisa está garantida. Pronto. E a boa companhia também. Sim. Não me ficava bem dizer. Tá. Vamos. Faço. O Carlos sabe receber, como aliás qualquer bom alentejano. Preparou-me alguma das suas especialidades com muita arte e sal. Para além das entradas da sua autoria, presenteou-me com o peixe que tinha sido pescado no dia. Mais português não há. Um bom vinho e um peixe grelhado. Tudo em brinde. Ok? À amizade e à paz ao alentejano. Gostei. E começou um novo dia. Vamos ver que aventuras nos esperam. Vim até Porto Covo, um dos locais mais idílicos do nosso país. A pequena Angra de Porto Covo situa-se entre o Cabo de Sines e a Foz do Rio Mira e constitui, com a Ilha do Pessegueiro, uma alteração geográfica admirável na orla marítima da costa alentejana. Estamos na Ecoalga, em Porto Covo, na Baía de Porto Covo, onde nós partimos para as nossas atividades do dia-a-dia. Hoje vamos fazer a iniciação, o batismo de mergulho. Normalmente é feito na Ilha do Pessegueiro, portanto mais outro local icónico. É naquele lugar maravilhoso. Exato. Que é a Ilha do Pessegueiro. É, também pensei que era feito aqui, porque isto é o que dá o nome aqui a Porto Covo, este porto. O portinho de pesca, o Porto de Covo, o Porto Fundo, que antigamente fazíamos aqui o transporte de muito material vindo do interior do Alentejo, portanto Sines ainda não estava o que é agora, não é? Sines também exploramos mais de inverno, porque é uma zona que nos dá mais segurança para sair, nós aqui de verão trabalhamos bem, mas de inverno temos que ir para Sines devido à segurança. Temos todas as muralhas com túneis e cavernas e tudo mais, e temos lá uma surpresa para vos mostrar a seguir. Vamos lá ver como é que isto corre hoje, porque hoje o mergulho é um bocadinho mais fundo. Eu acho que ainda nunca mergulhei a esta profundidade.
Bom, vamos lá ver se me aguento. Esta parte está feita, mas agora vou ver a surpresa que o Joaquim tem preparada para mim. Joaquim, é aqui esse tal lugar, o lugar único que existe em Portugal? É verdade, nós temos aqui uma adega do mar. Ou seja, vamos mergulhar para visitar uma adega? Perfeitamente. É a única do país, portanto. E é aqui na Costa Alentejana. Ok. A garrafa que pesquei no fundo do mar vai ficar guardada para uma ocasião especial. Como já sabem, existe uma atração entre mim e os cavalos. Estava a passear e descobri a herdade do pessegueiro. Tive de ir conhecê-los. Marisa, como é que é? Que o Paulo está a dizer que isto dá para dar passeios de cavalo até à praia? Sim, é verdade. Nós fora da época balnear fazemos passeios a cavalo pela praia. E fazemos o passeio a cavalo só ao longo da costa quando a época balnear está a decorrer. Nós temos vários tipos de passeio. Temos os passeios de uma hora, temos passeios de até 3 horas e depois temos o passeio de vários dias, até 5 dias a montar a cavalo. Mas até 5 dias como? Saem daqui e andam 5 dias aí perdidos, aí a passear a cavalo? Não, vão sempre acompanhados por um guia. Nós fazemos a distribuição do piquenique e da alimentação dos cavalos. E os clientes vêm pernoitar nas nossas 5 casinhas que nós temos disponíveis e alugamos o ano inteiro. Ah, então além dos passeios tem aqui também um turismo rural e tem... Sim. Ou seja, aqui é o serviço completo. Sim, sim. Com piquenique e tudo. Com piquenique e tudo. Muito no campo. Bem. Andar a cavalo é sempre maravilhoso, seja qual for o local. Mas ter a oportunidade de passear a cavalo à beira-mar, por trilhos sobre as dunas, é uma das melhores experiências que se pode ter. Na herdade do Pessegueiro, com a localização privilegiada que tem, junto às praias e à Rota Vicentina, é possível sentir o verdadeiro prazer de descobrir a natureza por entre serras, vales e mar. Tal como já referi em alguns episódios anteriores, os cavalos são uma das minhas grandes paixões, mas na próxima visita à Black Pig vamos ter com os animais um pouco diferentes. Vá, anda! Miguel. Olá, amigo Afonso. Tudo bem? Sempre bem-vindo à destilaria Black Pig e vou propor-te o desafio de conheceres o nosso projeto, o nosso ciclo 360 graus, que no fundo é desde a colheita da matéria-prima até à transformação da nossa destilaria e depois, obviamente, conheceres o nosso produto final. Vamos a isto então. Vamos ao desafio. Olá. Olá. A destilaria Black Pig é produtora dos gins Costa Alentejana e Montado Alentejano e do rum Ilha do Pessegueiro, o primeiro rum do Alentejo que caracteriza a marca e cujo lançamento foi no Forte da Ilha. Miguel, estou maravilhado aqui com o espaço, mas fala-me agora um bocadinho deste rum, um rum alentejano. Sim, realmente foi uma inovação inacreditável. Nós, depois de já produzirmos o gin Black Pig
quisemos inovar e criar o primeiro rum da história de Portugal continental, e nada melhor do que homenagear a maravilhosa ilha do Pessegueiro. Vou-te fazer uma grande surpresa, vou-te levar ao sítio onde é mergulhado e é produzido o nosso rum Ilha do Pessegueiro. Sabes onde é? Na própria ilha? Na própria ilha. Vamos lá. E claro que fui até à ilha para mais uma surpresa. Presidente, também fazia parte da surpresa, afinal? Claro que sim. Nada melhor do que eu para vos abrir a porta do forte, não? Muito bem, e agora a seguir a isto, vamos à verdadeira surpresa que temos no interior do forte. Vamos lá. Embora. Posso? Consegue imaginar um cenário melhor do que este? Sines sabe receber. Será muito difícil esquecer esta aventura com tão boa companhia num dos locais mais bonitos do nosso país à beira-mar plantado e com tantas maravilhas que eu desconhecia. Há experiências que são realmente difíceis de explicar, só vivendo. Eu já conhecia Sines, São Torpes e pronto, até aqui um pouco de Porto Covo, mas não o conhecia desta maneira. Bom, acima de tudo, espero que tenhas gostado, de facto. Sines é um concelho fantástico. Temos uma costa maravilhosa. Aliás, esta costa é uma das mais bem preservadas de todo o sul da Europa, com a possibilidade de fazermos vários desportos náuticos. Mergulho, aliás, penso que fizeste hoje mergulho, surf. E, de facto, conseguimos aqui conjugar aquilo, o melhor que temos do litoral com o melhor que temos da serra. Ou seja, Sines tem esta vertente. Conseguimos estar no mar, mas, ao mesmo tempo, passar 10 minutos, usufruir de passeios a cavalo, de trilhos. É esta grande diferença que existe em Sines comparativamente com outros concelhos. De facto, temos apostado muito na promoção do concelho, na reabilitação do nosso património, não fosse Sines a terra de Vasco da Gama. Estamos a construir um observatório do mar e penso que viram também umas algas romanas, porque os romanos estiveram aqui há cerca de 2000 anos, e de facto queremos continuar a promover este concelho, que é um dos pontos mais interessantes de todo o Alentejo e naturalmente desta costa alentejana. Muito obrigado, acima de tudo, obrigado por mostrar de uma maneira diferente algo que eu achei que já conhecia. Aproveitei também para rever algumas pessoas amigas que já não vi há algum tempo e certamente vou continuar a visitar Sines e desta vez com um olhar diferente. Obrigado mesmo. Nada, eu é que agradeço. E esta aventura em Sines termina de uma forma impensável, de morrito na mão, preparado com rum alentejano, rum Ilha do Pessegueiro, numa companhia ótima e um pôr do sol fantástico. Para além do mais, temos também uma outra surpresa, um fundo musical ao vivo com o grupo Tanto Mar e o tema Maria Lisboa. Desfrutem e até ao próximo à descoberta.